Ah, que voltou? E você, tá usando a sua máscara? Tá usando a sua máscara literária, sua máscara artística? Olha quem voltou! TV 247, Ferrez em Construção, e já começamos mais pesado que o capiroto, o pior ministro do Bolsonaro não é capaz de alcançar, beleza? Começamos com um professor, militante, rapper, certo? Totalmente conhecido por ser inteligente. Isso mesmo, num país onde a inteligência muitas vezes ela é uma realidade paralela. A gente está com o professor Pablo, meu parceiro, meu amigo, meu coadjuvante de momentos onde os principais são a elite brasileira, né? E aí, Pablo, firmeza? E aí, Ferrez, tudo bem, cara? Parceria mesmo, né? Parceria de bairro, parecia de mil anos, né, cara? Acho que a gente se conhece aí há mais de 30, uns 20 anos, pelo menos, a gente deve se conhecer, né? Eu acho que tem mais de 20, tem. Tem mais de 20 anos. Bom, legal estar aqui com você, né? Um momento não tão interessante assim, mas um momento que cabe várias reflexões, vários assuntos. Acho que várias conexões dá pra gente fazer nesse momento. E eu acho que a gente, né, talvez essas pessoas que têm uma visão da sociedade como a gente sempre teve, né, uma coisa que a gente traz lá desde lá de trás, eu acho que pessoas assim vão entrar numa era agora de ser extremamente útil, né, porque a sociedade vai passar por mudanças e acho que tem muitas pessoas que vão precisar muito de algum tipo de informação, de pessoas que dispostas a levar esse tipo de informação, essas necessidades aí para mudança, porque acho que a gente vai viver um tempo, tempos bem diferentes do que a gente estava acostumado a viver, né? Então, não quero ser pessimista em relação ao momento que nós viveremos, mas assim, eu quero trabalhar muito com a ideia que a gente vai ter que ser muito, muito arrojado, né? O Milton Santos lá, o geógrafo, uma vez ele falou que para sobreviver nesse mundo, a pessoa tinha que ter um espírito meio que de rapper, né? E eu acho que isso vai cada vez ficando mais forte, isso daí. Mas rapper dos anos 90, né? Os inícios dos anos 2000 ali. É bom Mas deixar acho que claro, né? É bom deixar isso claro, isso é né? Porque muito importante, né? é muito importante deixar claro, principalmente que os rappers mais claros da nossa década agora não estão com essa força toda, né, mano? E a gente vai tocar nesses assuntos também. Agora, é muito louco, né, Pablo? Como que a gente se adapta rápido, né? Você acha aí também que através da escola que você faz a gestão, através de tudo que você coordena e através da sua vida, você acha que as pessoas também se adaptaram rápido a esses tempos de Covid, de coronavírus? Como que você enxerga isso? Eu acho que as pessoas estão se adaptando. Eu acho, como eu falei, tem perfis diferentes, né? Tem pessoas que acho que desde sempre, ao longo da sua vida, são pessoas que jogaram com essa necessidade de se reinventar o tempo todo. Eu acho que essas pessoas estão se adaptando e cada vez mais a gente vai ter que se adaptar, né? O meu maior receio são aquelas pessoas que não têm recurso, muitas vezes, talvez financeiro, né, ou até mesmo em termos de linha de pensamento para poder conseguir organizar essa adaptação. Mas as pessoas estão se adaptando, é isso. Eu acho que o brasileiro ele tem duas características muito importantes. Eu acho que é essa possibilidade de se readaptar sempre. Acho que isso é muito importante. E uma outra que a gente tem que deixar um pouquinho porque a gente se acha meio autoimune, né? Aquela coisa de que Deus é brasileiro. Então, algumas pessoas eles pagam para ver algumas coisas. Acho que essa característica no momento não é legal. Mas a de readaptar, a de fazer diferente, fazer de um jeito novo, acho que isso é clássico do brasileiro e isso a gente já tem começado a perceber fortes indícios assim na toda a sociedade. Porra, legal. Eu fico contente, ó, o pessoal tá chegando em peso, ó, Gideão e Ildefonso, pois aí, ó, grande mestre, um cara muito importante na minha trajetória educacional. Deve ser o Pablo, porque eu, de educacional, eu sou. Deve ser você. E o Cara, Alexandre. Gideão, queria mandar um abraço pro Gideão. E o Alexandre Santos em construção está de volta. Até que enfim, uma boa notícia, bem-vindo de volta, Ferrez. Obrigado, Alexandre Santos. A gente voltou porque estava muito suave para os bolsominions. Tá ligado? E quando eu entrei no 247, Pablo, eu arrumei um monte de inimizade com o Bolsominion. Eu nem tinha inimizade com esses caras, né, mano? E aí os caras entraram na minha página, tumultuaram minha vida. E aí eu falei, mano, vamos voltar, vamos fazer um barulho. O Léo fez uma live comigo.
que é o gestor aí do canal, e acabou que o pessoal tudo pedindo, volta, volta, que esse cara é encrenqueiro, ele é bom, ele traz cultura, ele traz livros, e, bom, pediram a minha volta aí. E eu estou bem feliz, Alexandre Santos, de voltar aqui, assim como o Gideão também, né, o Gideão, de voltar com o professor Pablo, que tem opiniões aí que não são, às vezes, comuns, que muita gente, às vezes, acha, pô, o cara é professor, então ele vai falar da escola pública, primeiro que ele não trabalha na escola pública. Pô, o cara é rapper, ele vai falar do mimimi do rapper. Não, ele não fala de mimimi de rapper, certo? Então, é bem legal a gente mostrar pontos diversos, porque sempre que se fala com um artista, né, Pablo, muitas vezes as perguntas são a mesma. De onde vem a criatividade? Que parece que a criatividade de um rapper, de um escritor, de um poeta, ela vem do cosmos, quando o cara é de periferia. Quando o cara é da elite, não, ele estudou nas melhores escolas e por isso hoje ele é um artista consagrado, né? Eu queria abordar um pouquinho esse assunto com você. Quantas pessoas te trombam na rua ou no seu dia a dia ou na carreira, na sua carreira no rap e falam, ah, como que você consegue do nada vir essas letras? Tal? Isso acontece com você também? É muito engraçado isso que você falou, né? Eles acham que a criatividade vem do cosmos, né? Eles acham que você... É muito engraçado isso. Esses dias eu estava lendo uma reportagem de um cara, um cara da Zona Leste de São Paulo que entrou na USP, né? Na Universidade de São Paulo. E ele tem uma característica de bairro ainda, aquela coisa de camisa de time, aquela coisa. Então, a reportagem até bem preconceituosa, né? Falava assim, tipo, que os moleques zica estão chegando na universidade pública. E o cara colocou uma coisa que é muito importante. Ele falou que o que ele mais sentia no meio lá acadêmico é que as pessoas sempre tratavam ele como se ele tivesse caído ali de paraquedas, né? Então, por exemplo, no meio da aula, sempre tinha alguém que virava para ele e tentava explicar a matéria novamente. Partindo do princípio, é óbvio que esse cara não tá entendendo, né? Ele caiu aqui. E é isso. Todo mundo, quando é um cara que vem de uma elite e tal, todo mundo acredita que a criatividade, o pensamento desse cara é uma coisa construída, né? O cara lê, tem informação, tem diversas referências, e a gente parece que é uma coisa que brota do coração, sempre, né? Eles acham que é uma coisa assim que... E esquece que você também é uma pessoa que sabe ler, sabe escrever, e vai atrás, busca, e às vezes até com uma necessidade muito maior de buscar, né? Porque você tem ali, num primeiro momento, menos elementos de troca, né? Apesar que isso aí depois, a coisa ela vai contagiando de um jeito, né? Quando você mora num bairro, você mora no Jardim Guarujá, lá no fundão do Capão Redondo, aí você sabe que tem um louquinho que mora no comercial, que é metido a escritor, aí você procura esse cara, você acha esse cara e a gente vai se conectando. Essa história aí, para quem não pegou, é mais ou menos a minha história do Ferrez, né? É a minha história. Inclusive, tentaram vender nossa história com inimizade, né? Falaram, ó, tem o Pablo ali, mas ele é muito inteligente, mas ele é muito cheio de querer ser. Aí eu falei, caramba, é o mesmo que falam de mim também, então deixa eu conhecer esse cara, vamos trombar. Porque tem isso, a inteligência, muitas vezes ela vem, o pessoal acha que vem com arrogância, ou uma pseudo-inteligência que o pessoal acha que a gente tem, né? E é legal distinguir, né, Pablo, que inteligência não é sabedoria, né? A gente vai ficando mais sábio aí, ou menos burro com o passar do tempo, mas não quer dizer que a gente é mais inteligente que ninguém. A gente tem algumas características de se informar, de ler, e é por isso que eu toquei nesse assunto, porque, por exemplo, você pega a Carolina de Jesus, né? A grande escritora negra, a grande escritora da periferia, a nossa rainha da literatura marginal, todo jornalista, quando fala dela, e até alguns manos também da Quebrada, quando falam dela, algumas minas, fala não, ela só catava papelão, e aí ela pegava os livros que vinham no papelão, ela lia, então ela teve essa sorte de ler esses livros, e ela desenvolveu o dom dela. Gente, a Carolina, antes de catar papelão, antes de vir para São Paulo, ela teve uma preparação, ela tinha um... Se vocês forem pesquisar a história de Carolina de Jesus, ela passou por dezenas de milhares de horas de leitura. A Carolina chegou a trocar o serviço dela na casa de um médico ou de um dentista por leitura da biblioteca do cara. Então, nada vem assim também do, né, do universo paralelo, sabe? Sim. E as pessoas tentam, acho que elas fazem questão, né, de que isso não seja um consenso, não chegue no conhecimento de todo mundo, para ficar mesmo essa ideia de que estudar não adianta. Tipo, o cara da periferia que conseguiu escrever um livro, que conseguiu, foi porque deu um raio de luz aí, uma sorte nesse cara, mas não adianta, tá? Assim, é só para esses dois, três aí escolhidos, né? Só para Carolina que deu uma sorte, alguma coisa aconteceu e ela conseguiu escrever, conseguiu fazer essas diversas conexões, mas não tem nenhuma relação com o esforço, né?
Que é o nome do talento. É, mano, é uma frase sua que eu sempre uso, uma frase, para quem não conhece os discos do professor Pablo, vá buscar, ele tem dois discos lançados, inclusive, segundo um amigo meu, músico, que é músico chato mesmo, chato, daqueles chato, falou que é um dos melhores discos de rap que o Pablo já lançou, por causa da musicalidade, junto com a letra que ele traz. Então, assim, para quem não conhece o rap do professor Pablo, depois que acabar a entrevista aqui, você entra lá, busca lá, professor Pablo, tá nas mídias sociais o seu... Os seus dois discos também, Pablo? As pessoas acham ele para download e tudo. Eu estou vendo o processo aí de subir para esses streamings, né? Mas atualmente ele é disponível aí, o cara acha para download nos sites de rap. Então são dois discos, né? O primeiro disco, Estratégia, e o segundo disco, Blaxploitation. Né? Blaxploitation. Escrito bem aportuguesado mesmo, mas tem a ver com aquele movimento cultural americano lá. Tal. E o Estratégia, gente, para quem não sabe, saiu no ápice do Apocalipse 16, que estava lançando uma gravadora. Então, os caras estavam com todo um projeto, trazendo o Pablo, o Lito Atalaia, e aí esse disco saiu nesse ápice, aí foi um disco que fez bastante barulho, assim. Eu tinha um amigo meu que estava preso, eu acho que eu já te contei essa história, e ele ouvia o Condenado, passava na 105 FM, Condenado! Você está condenado com a música do Pablo, com participação do Lu? E ele falava assim, pô, mano, me dava uma raiva, mano, dessa música, porque eu estava condenado. Eu estava condenado, e a música fala, condenado, você está condenado. E aí eu falei, mas tinha uma música que você tinha mais raiva que essa? E ele falou assim, tinha uma música que eu tinha mais raiva que essa, que era do Rap Hood, Trabalhador Brasileiro. Porque ele falou que lembrava da infância dele, de sair cedo para trabalhar e tal. Agora, Pablo, esse impacto que o rap dos anos 80, dos anos 90 causou na molecada, queria que você falasse um pouquinho dessa. Eu tive uma felicidade muito grande viajar com você, a gente foi para vários shows, e tem hora que eu tô contando com meus amigos, falo, mano, eu viajava com o Pablo, a gente ia pra Santos, ia pra tal lugar, Ribeirão Preto, fazer shows, né, e eu ficava vendo você cantar, eu sempre fui público, né, ficava vendo você cantar com o Apocalipse ali, depois você cantar seu disco solo, e as pessoas não têm noção do que é um cara negro cantando a sua realidade e aqueles jovens, aquelas jovens assistindo, né, eu queria que você falasse um pouquinho disso. Eu acho que hoje, né, eu não posso falar tanto como que tá a molecada, principalmente como que a molecada tem recebido o rap. Eu acho que hoje, até por devido à facilidade, a coisa se espalhou muito. A molecada hoje, eu acho que a molecada da periferia escuta mais outras coisas, né? Eu vejo eles muito mais envolvidos assim com os movimentos. Mas nessa época, né, década de 90, né, final da década de 90 e início ali dos anos 2000, o rap era a referência na periferia mesmo, assim, para a grande maioria da molecada. Ele era, eu costumo dizer, que aquela conversa, que as pessoas chamam de conversa de futuro, né, que você consegue, que várias famílias têm, entre família, aquela coisa de sentar na mesa do jantar, que eu acho que é uma coisa que hoje a gente consegue fazer com as nossas filhas, né, foi o rap, cara. O rap foi... assim, lógico, talvez já em alguns momentos ele já começava a entrar numa pequena contradição ali e tal, mas o rap foi o que realmente movimentou muita gente, a cabeça de muita gente, foi o rap que fez muito cara realmente estudar, assim, eu lembro que quando eu lancei o meu primeiro disco, né, com essa alcunha de professor e tal, um nome que eu relutei muito no começo, eu falava, ah, acho que eu não vou usar isso, que é muita amarra, né, assim, sei lá, suava mal, mas eu insisti e eu falava nas músicas mesmo que tinha que estudar e tal. E aí, depois disso, eu comecei a encontrar pessoas na rua que falavam, meu, eu voltei para a escola por conta do seu disco, cara. Eu voltei para a escola por conta do seu primeiro disco. Então, assim, até hoje, né, a gente encontra pessoas aí na rua que foram influenciadas por aquele momento, né? Eu costumo dizer que, assim, sem a informação, sem o estudo, a periferia não vai chegar, infelizmente, não tem nada reservado para a gente de coisas boas, a não ser que a gente tenha a informação, cara. Então, eu acho que... E o rap do final dos anos 90, ele foi muito importante nisso. Ele fez com que a gente realmente sentisse essa vontade de correr atrás, de se informar, de produzir mesmo assim, as coisas. Eu acho que hoje a gente pode até falar, né? A gente talvez foi aqueles caras do rap que tiveram...
não via só a música, só o show ali como fonte de vida, tal, até porque muitas pessoas nem enxergavam o rap com esse objetivo de eu vou ficar milionário aqui ganhando rap. Mas eu acho que hoje ele me ajuda muito como pessoa mesmo, na gestão das minhas coisas, tal, assim. Então, e a gente vê muitas pessoas que viraram gestores, né, assim, dono de loja, de marca, de outras coisas, ou trabalham num emprego relativamente formal mesmo, mas tudo isso eu acho que o rap tem uma importância muito grande. Oh, legal, cara. E o que é legal para o pessoal também saber, a gente passou alguns momentos de preconceitos, né? É, quando a gente chegou em Santos ali, com Apocalipse 16, pra vocês terem ideia, eu acho que era o único cara branco, tá ligado? Ou com o pai, meu pai é preto, minha mãe é branca. Então, o único cara meio café com leite era eu ali. E os outros caras tudo negão mesmo, cara. 1,90m, 2 m, né, Pablo? Os caras tinham aquela postura mesmo de rapper e tal. Eu já andava com vocês. E aí a gente foi entrar naquele restaurante que estava reservado até pra gente mesmo, né? Estava reservado como patrocínio do show. E aí tem aquela passagem brilhante que eu quero que você conte, que o restaurante não deixou a gente entrar. Os caras não deixaram a gente entrar, né? Eu acho que tinha... Como você falou, estava reservado pra gente. Era um evento, se eu não me engano, um evento patrocinado pela prefeitura, algumas empresas lá. Então, era um grupo de músicos, né? Com certeza, acho que eles devem ter vendido essa ideia de artistas e tal. E quando chegou aquela galera, todo mundo com cara de periferia, foi muito estranho, eles não se conformaram e tal. E aí bloquearam a gente, né? A gente foi entrar e perguntaram quem vocês são. Aí eu lembro, sim, até um amigo nosso, o Binho, somos negros. Aí ele bateu aqui na pele, né? Ele bateu assim e falou: somos negros. Teve uma pausa, né? Somos negros. Negros. E pegamos e entramos, né, cara? E ficou aquela coisa, ficou um silêncio assim no restaurante, uma coisa. Mas assim, né, cara, a gente é uma coisa que, infelizmente, a gente é muito acostumado a viver isso, né? Esse tipo de situação. A gente, talvez a nossa geração tenha isso até um pouco mais forte. As nossas mães não deixavam a gente sair de casa sem a carteira profissional no bolso, né? Você tinha que provar o tempo todo que você não podia ser desempregado. Porque eu poderia ter uma carteira profissional que eu não tivesse registrada. Sim. A gente tinha que provar o tempo todo quem a gente era e o que estava fazendo. Então, o artigo 1 da Constituição, lá, o direito de ir e vir para todo brasileiro, ele não. É mais ou menos, tá? Não é para todo mundo, né? O Cosmo dos Santos, aqui, Cosmo do Sanjos, ele falou assim: por isso, professor Pablo, que eles abafaram o rap e colocaram o funk para ser a música da perifa. É só analisar. E aí? Eu costumo dizer assim, que quando se fala do contexto de outros segmentos, né, do funk mesmo, que é uma coisa muito crescente na periferia, eu acho que assim, as pessoas elas têm uma facilidade maior de se aproximar daquilo que elas se identificam. Né? E eu acho que assim, queira ou não, o rap ele vinha meio como que uma... relatava questões pertinentes àquelas pessoas, mas eles faziam a pessoa sair de um lugar, né? O funk não faz sair do lugar. O funk, na verdade, ele descreve o que está ali, o que as pessoas querem viver, o que é muito mais... descreve coisas e situações que são muito mais fáceis e muito mais atrativas no momento inicial. Um dia desse eu estava conversando com um rapaz e ele estava falando do rap e tal. Ele falou: meu, eu gosto muito de rap, mas às vezes dá a impressão que eu estou tomando uma bronca da minha mãe, né? Porque, assim, é aquela letra que o cara tá falando na sua orelha e tal. Então, algumas pessoas, eu acho que até com um pouco de preguiça, vamos falar isso, começaram a se distanciar, não queria ouvir, não queria parar para pensar. E eu acho que foi aí que outros segmentos entraram, né? Vendendo uma falsa ostentação, né? Vendendo uma falsa... uma vida que não existe. Eu lembro as primeiras vezes que eu escutei algumas letras assim, nesse ritmo da ostentação, falei: gente, isso a gente vai parar num lugar meio complicado, né? Porque uma coisa é o cantor de funk que fazia, né, que não tá fazendo mais, mas faz 10 shows por semana aí, né, num cachê X, então ele consegue bancar essa ostentação que ele vende. Outra coisa é o molequinho que tá vendo ali, ele vai conseguir imitar isso daí? Então, mas aparentemente vende uma coisa mais interessante, né? Um caminho que parece que é mais fácil do que o rap vendia.
E eu acho que aí coincidiu também com o enfraquecimento dos próprios rappers, né? Assim, não surgiram novos rappers com essa fala, com essa temática. Então o pessoal foi envelhecendo e a coisa foi se esvaziando aí, né? Alguns foram entrando num momento meio contraditório com o que falavam lá atrás. Aí acho que coincidiu tudo. Ah, o Leandro Nunes, ele tá falando em cima da sua fala isso mesmo, ó. Gratidão ao rap da década de 80, que foi que me despertou uma consciência crítica a respeito do sistema. E é muito louco isso que o Leandro falou, e casa muito com o que você falou, porque a gente deixou, né, de ser os caras militantes, subir no palco, falava: "Rapa, vai ler Malcolm X, tal, respeita sua mulher, respeita sua mãe". A gente deixou de fazer isso, e os caras, e a mídia deu espaço, a própria Rede Globo, a Record, essas grandes emissoras deram espaço pro funk de uma forma que nunca deu pro rap, né? Com os meninos Sim. dançando. Então você abria ali a TV da Regina Casé, descia aquele monte de menininho negro sem camisa, quicando numa gangorra ali, no escorregador, e aí entrava o funk, os caras rebolando tudo. E não tem ideologia, não tem mensagem nenhuma, a não ser se divertir, né? A não ser uma Sim. coisa que o brasileiro tem também, da oralidade, de dançar e tal. Mas qual que você acha assim, que foi o momento que a gente perdeu a curva, mano? Porque o rap, a gente tem que ter mais autocrítica mesmo, muitos rappers envelheceram mal. Mas também os caras com quinta série, quarta série, morando em favela. Muitos rappers fizeram trabalho social a vida toda, né? Que às vezes o trabalho social não é nem trabalhar numa ONG, gente, mas fazer show de graça, não cobrar para evento, não saber cobrar pelo trabalho, né? Então, qual que você acha ali que foi o momento que a gente perdeu a curva? E eu vou estender essa pergunta ainda mais um pouquinho, porque eu acho que o momento que a gente foi perdendo a curva foi quando a gente foi também tirando os caras que a gente achava que era mais inteligente do rap, mais crítico, e foi deixando o movimento também entrar mais a coisa da maconha, a coisa das drogas lícitas, ilícitas, quando isso começou meio a virar americanizado, sei lá, por aí, sabe? Eu acho que a gente foi perdendo a mão, Ferrez. Primeiro, quando começou, tinha espaço para uma certa ser um negócio meio artesanal, quase, né? Assim, o rap, ele faltava um profissionalismo, assim, no sentido de que, como a coisa foi ganhando corpo, ele precisava ter um profissionalismo. Ele precisava ter uma qualidade maior em termos qualidade de show, qualidade de como se chegar nas pessoas com uma certa qualidade e tudo isso. Então, primeiro, eu costumo dizer que a gente leu a Bíblia dos americanos, ou o livro dos americanos, até a página 2 só, né? Então, por exemplo, a gente veio muito forte com essa coisa de ser independente. Ser independente é muito importante, você gerenciar os seus negócios. Só que, assim, essa independência não pode fazer você conseguir você gravar um disco e só conseguir produzir o disco, vender o disco nos dois bairros seguintes ao seu bairro. Né? Assim, ou você se estrutura, a gente se organiza de um jeito que pô, eu vou distribuir isso no Brasil inteiro, ou eu vou ter que, de um jeito ou de outro, me aliar a alguém que consiga fazer isso. A gente também criou assim, uma falsa sensação do que é se aliar, do que é se vender ou não. Eu acho que assim, a gente tem que. Existe uma grande máquina aí, né? Um grande sistema de distribuição, você sabe dos seus livros, como que isso funciona, e a gente tem que saber fazer o uso disso de uma forma inteligente. A gente não soube fazer isso de uma forma inteligente. Então, o que aconteceu? Talvez os caras que conseguiram fazer o uso disso de um formato mais inteligente eram os caras que menos tinham a acrescentar ao rap como movimento, mas tinham como plantar essa ideia. Meio que de ajudar a enfraquecer, falar, ah, porque se o rap é isso, então. Porque, por exemplo, enquanto a gente se recusava a chegar nas pessoas, o cara lançava lá o Dogão é mau, e esse chegava em todo mundo. Então as pessoas falavam, ah, mas o rap é isso? Então, por exemplo, ah, então isso aí eu não quero. Então, e para ser isso, o funk vinha quase que numa linguagem parecida. Então, a gente foi perdendo espaço, eu acho que por conta disso. A gente não soube trabalhar. Né, com o que tinha. E foi se tornando algo menos interessante. Então, acho que a molecada foi gostando menos, foram surgindo menos pessoas para fazer a coisa acontecer. Por exemplo, você vê, pô, na década dos anos 80, início dos anos 90, me surge um cara no fundo de Brasília, o GOG. E depois de lá para cá, a gente não conseguiu produzir um outro cara desse. Se você pensar qual acesso à informação que a gente tem. E a gente não conseguiu produzir um outro cara desse, né? Aí Assim, tem o grilo da vida e toma tudo, né? sim,
Aí você tem outras referências, né? Então, eu acho que assim, a gente perdeu espaço por isso. A gente não soube. Esse lado empreendedor de verdade, né, da coisa, a gente não soube ter, né? E hoje a Então. gente. Oi? Pode falar. Não, pode falar, completo. Não, e hoje a gente acaba tendo contato com vários caras daquela época. Você encontra aí por muitas vezes até numa situação até meio triste assim, né? Você fala, pô, esse cara realmente, né, é um cara que já tocou num, sei lá, num A&B para 50 mil pessoas e hoje o cara tá nessa condição. É um cara que tinha potencial para estar numa situação bem melhor. Não, é verdade. E a questão do rap, principalmente também, você falou muito do empreender, né, do empreendedor dentro do movimento. Quando era um dos nossos, esse mano era visto como zoião, né? Não, esse cara quer organizar meus bagulho, ele é um zoião. Mas quando vinha um outro cara de classe média alta, ele era recebido. Então a gente ainda tinha aquele complexo de patrão, né? De achar que o nosso parceiro não tinha cara de empreendedor, né? Isso é uma coisa porque a gente está num país que vende essas imagens, né, o tempo todo, né? Então a gente tem mano até hoje que está esperando o grande empresário, né? Pô, vai aparecer o grande empresário. E às vezes eu falo pro cara, mano, você tava com um grande empresário 10 anos do seu lado, que era eu. Você podia ter me ligado, eu podia ter pegado seu disco, trabalhado, feito uma crítica. Aí o cara, não, mano, mas eu não te chegava assim. E agora? Você tem interesse? Eu falei, agora que a cultura desvencilhou, eu não posso fazer nada por você, eu só posso te aconselhar e tal. Então também tem muito de não olhar pro lado, que nem eu sempre falei, né? De você, do Ice, dos caras que andavam com a gente. Eu falava, pô, mano, eu não acredito que esses caras não são apropriados pelos grupos, sabe? Os grupos não pegam esses caras e falam, vem com nós, você é louco, vamos deixar esses caras soltos, não. Em qualquer empresa, você se apropria de outros talentos e chama esses talentos para parceria. Mas no rap, não. No rap você vê como competidor. Ah, o Pablo tem um disco, então eu não vou falar bem porque eu não quero que ele me tome o meu público. Sendo que o público é gigantesco, sabe? Sim. Sim, e o quanto fortalecer, né, alguém que faz uma coisa numa mesma vertente que a sua é válido, né? As pessoas, elas, você ser o único, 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 único de um movimento, de novo, a gente não copia do jeito certo, né? Vê a referência do sertanejo lá, o show dos amigos, né? Tipo, as três maiores duplas sertanejas do Brasil, que tinham tudo para cada um querer fazer o seu movimento isolado, não, eles preferem fazer junto, que eles sabem que para lá de potencializa. E vai E criar esse um cenário, né? E vai criar um cenário, vai ter casa noturna, vai ter rádio que vai tocar. Que é outra, a construção do cenário, e aí a gente vai estender essa resposta também ao movimento de esquerda, ao movimento progressista, que é o que o canal aborda muito aqui também, é a mesma questão. Quando o governo de esquerda chegou no poder, por vários meios, né, desde senadores, deputados, até o próprio Lula, a própria Dilma, os meios de comunicação de esquerda não foram fortificados, sabe? sim. Então, teve um desmembramento. Aí você vê que a revista Caros Amigos acabou num governo de esquerda. Isso é inaceitável, mano, sabe? Uma revista dessa acabar, uma revista de militância, mas também de jornalismo de verdade. A revista tinha um curso de antijornalismo, mano, para poder apurar fatos verdadeiros, o que é hoje a fake news, né? Sim. Então, o que não tinha esse nome fake news era o antijornalismo. E a gente, isso foi destruído no momento que o governo estava na esquerda, né? Você acha que também assim foi assim também no rap? A gente não construiu as próprias redes, não fortificou as próprias redes, sabe? Vai dar exclusiva, dá para o cara do Jornal da Globo, dá para o Fantástico, o clipe novo de rap, mas não dá para o canal que estava sendo construído ali de outro militante, sabe? Sim, a gente foi, digamos assim, foi se podando, né? E morreu todo mundo junto de braço abraçado, né? Tipo, todo mundo junto de mãos dadas. A coisa não foi. O que é diferente de vários outros movimentos, movimentos que não nem existiam, né? Quando o rap já estava aí, hoje atropelaram o rap porque tem essa coisa do. Uma coisa que o americano faz muito lá fora, né? Que é essa coisa do black entretenimento, assim, que é um cara que tá no auge, grava com vários outros, né? Uma música sai no disco de um, sai no disco de outro. Hoje, menos disco lançado, né? Mas existe essa coisa de se manter o movimento aceso. E isso, outros segmentos faz isso muito bem, né? Aqui no Brasil, o sertanejo faz isso muito bem. Isso faltou. Faltou, né, assim, a gente não teve essa visão. E aí é o exemplo que você deu também até dos meios de comunicação. Você vê uma revista que era uma referência da reportagem da mídia, né, da mídia de esquerda, morrer no auge do governo de esquerda, tá tudo errado, né? Nossa, Tá tudo errado.
É tudo loucura. Você vê patrocinando, né? Meio de comunicação de extrema direita ou meio de comunicação que só mantém aquele mesmo poder há anos, como a Veja, Isto É, a Época, né? E o apoio, o primeiro apoio que conseguiram para Caros Amigos da Prefeitura de São Paulo, com a Marta Suplicy no poder, foi eu que fui lá. Eu fui lá e falei, meu, apoia a revista, nós vamos lançar uma literatura marginal e tal. E aí um conselheiro da Marta falou, não, então vamos apoiar. Mas ninguém da revista conseguia os apoios, os patrocínios, sabe? É muito triste. A Margarida Maria Pereira, ela falou assim, ó, boa conversa. E olha que eu tenho 74 anos. Legal isso, né? Olha isso, e compartilhando com o sobrinho. Então depois, Margarida, me fala aí que idade tem o seu sobrinho, tá bom? Obrigado pela sua audiência. Lembrando que esse programa vai estar no ar toda sexta-feira, às 6 da tarde, sempre com um convidado ou uma convidada nova, né? O Pablo é o primeiro aqui para a gente abrir essa temporada 2020 com chave de ouro. E depois é repetido lá no meu canal, no canal do Ferrez. Então, se você não está cadastrado no meu canal, vá lá no meu canal, o canal do Ferrez. A gente vai também falar das mídias sociais do Pablo, certo? Fortifica lá, se inscreve no canal. E aqui também no 247, Pablo, a gente tem uma campanha de apoio. A pessoa pode ser membro do canal, ela pode entrar aí no link aí embaixo, ser um membro, participar como membro. Então, apoie as mídias alternativas que você se identifica, porque você pode pensar assim, ah, e às vezes você está assinando ali um jornal de extrema direita, está dando dinheiro para o cara pagar a gasolina do jatinho dele, o combustível do jatinho dele. Então você fala, pô, eu não... então vem para cá, apoia a 247, apoia as iniciativas que a gente está fazendo, porque é muito importante ter uma voz destoante da mídia tradicional. Você vê a Jovem Clã, né? A Jovem Clã só põe o ponto de vista dos meninos brancos criados no berço de ouro. Toda vez que você olha naquele canal, o canal tá todo branco, velho. Tá oito comentaristas brancos, oito meninas brancas. Então, gente, não é nada só a questão da cor, mas é a questão de você ter pontos de vista diferentes. Como você vai pôr vivências diferentes se o canal inteiro, né, como a Jovem Clã, a Band, pô, é lamentável, lamentável. Agora, Pablo, dentro disso tudo, eu queria que você comentasse, a sua vida como artista, como professor. Como que é o seu dia a dia? Como que você está fazendo para manter, as suas características e o que você acredita dentro desse dia a dia? A gente vive, acho que não tem como a gente fazer um recorte da nossa vida atualmente sem colocar o coronavírus, né? Sem colocar esse momento que a gente vem passando. Acho que o meu dia a dia hoje é um dia a dia voltado assim até mesmo para se reinventar, né? Acho que socialmente falando aí a gente precisa ter uma visão um pouco diferente e pensar em mecanismos diferentes até para que a gente possa contribuir numa sociedade diferente. Eu acho que a gente vem desde lá de trás, quando a gente sentiu que o rap era uma maneira da gente contribuir, a gente entrou de cabeça, se engajou nisso, conseguiu, acho que, fazer uma contribuição significativa. A educação é uma contribuição que vai ser eterna, né? Mas agora a gente precisa se reinventar. A gente percebe, assim, hoje em dia eu estou muito focado, enfim. Primeiro, eu sou um pai recente, né? Tenho uma filha aí de 1 ano e 10 meses. E pensar assim, realmente como você vai criar uma pessoa nos dias de hoje é uma missão assim gratificante, né? Mas desafiante, né? Assim, primeiro que você está criando uma criança negra, que a gente pode parecer um detalhe, né? Para quem está distante, mas criar uma criança negra é diferente. Você criar essa criança numa sociedade de um jeito que ela consiga se identificar na sociedade, ter os seus sonhos, os seus objetivos, não ser a princípio uma pessoa digamos assim, que já chega com uma situação meio arredia. Então você precisa é uma grande missão, né? Eu costumo dizer. E então acho que hoje o Pablo é um cara que está pensando muito nisso, né? E como também que eu vou poder contribuir em novos tempos aí, de uma maneira de continuar sendo um cara que pode ser um ponto de reflexão, posso dizer assim, para algumas pessoas, né? O que que eu posso fazer? Se eu não sei se vai ser através do rap, se vai ser, como que vai ser, mas eu acho que vem se desenhando uma sociedade nova aí que a gente vai ter que conseguir dialogar com essas pessoas e o que que a gente pode fazer, né? Para realmente ser importante na continuidade aí da vida dessas pessoas.
Oh, legal, cara. Ricardo Schaub Schimmer, colaborador aqui do canal, né? Também, para quem não sabe, você também pode fazer essas doações ao vivo no canal. Ele acabou de fazer uma. Da hora, valeu pela pauta, aprendendo muito aqui. Obrigado, Ricardo, pela sua colaboração aí. Esses canais, é muito legal isso, né? Tem essa coisa de você poder ajudar ao vivo, além de ser inscrito. Então a gente agradece mesmo. Para quem não sabe, eu postei esses dias no meu Instagram a filha do Pablo, com um monte de livrinhos lá de afrodescendência, né? Livrinhos que falam da questão da cor da pele e tal, e de histórias infantis, mas eu não sabia que era a filha do Pablo. Eu postei porque me mandaram a foto, achei muito bonitinha. E depois ele falou, uma madrinha da menina entrou lá e falou: ó, eu sou madrinha dela, tal, que coisa linda, é filha do Pablo. E aí o Pablo mesmo comentou: sabe que era minha filha, eu não sabia, né? Então, agora eu fiquei imaginando, uma noite dessas, depois que eu publiquei a foto, tudo, eu fiquei imaginando o que sua filha não vai ter que passar, né? O que você passou para ela não ter que passar, né? O que que a geração do seu pai, para quem não sabe, o pai do Pablo é um cara também que ajudou muito a comunidade, distribuiu muita coisa, muito brinquedo. O Ronaldinho vem falando isso, meu parceiro lá da Dependência, vem falando: não, o Pablo, o pai dele era foda, eu amo o pai dele. Esse cara ama o pai do Pablo. O cara me encontra e ele fala: puta, eu amo seu pai, cara. É, então, cara, acho que ganhou muito brinquedinho do pai do Pablo. O pai do Pablo fazia essas campanhas na quebrada de distribuir as coisas e tal. Para quem não sabe, né? Qual é o nome do seu pai, Pablo? Meu pai Jaime, né? Falecido já, né? É, ele faleceu. Meu pai, ele era presidente, foi presidente uma época da Sociedade Amigos do Bairro, né? Na época que isso tinha uma força, então, Sociedade Amigos do Bairro do Jardim Guarujá. Então, meu pai organizava essa coisa, né, de distribuir brinquedo, distribuir, sabe, fazer, organizar festa, Dia das Crianças, essas coisas. O Ronaldinho era um dos rapazes que estava sempre lá, né? Então, e é muito engraçado isso, né, Fez? Você falando dessa coisa do que a gente passa para que os nossos filhos não passem e como isso é importante no futuro, né? O meu pai era um cara que estudou até a quarta série, né? Mas assim, o que eu percebia, né, que era uma diferença de vários pais e vários amigos meus, assim, era a importância que o meu pai dava para a escola. Era um negócio absurdo, assim, que na época me incomodava aquela coisa. Eu era um cara que todo dia à noite tinha que mostrar o meu caderno. Meu pai olhava o meu caderno. Acho que às vezes muitas coisas ele não estava nem entendendo, mas Nem ele sabia, nem sabia, né? Então ele tinha essa movimentação. Em casa, por exemplo, na hora de qualquer telejornal, hoje em dia, até alguns telejornais, até bem suspeitos, né? Mas que era uma fonte de informação na época, em casa era um momento que isso tinha que ser um silêncio de outro planeta. A gente, todo mundo tinha que prestar atenção. Fora que o meu pai chegava com o jornal debaixo do braço todo dia de manhã. Trabalhava à noite, ele chegava com o jornalzinho debaixo do braço. Então, assim, a gente foi criando essa cultura, esses hábitos, né? Indiscriminadamente, assim, a gente não era uma coisa, a gente não sabia por quê, porque não era comum no nosso redor, assim, tantas crianças que tinham essas mesmas obrigações. E hoje eu entendo tudo isso, né? E como eu sou grato a tudo isso. E é uma coisa que, assim, acho que agora eu quero tentar colocar minha filha um degrau a mais, né? Assim, passar esses princípios aí e passar outros, né? Por exemplo, o meu pai, acho que como a grande maioria dos negros, assim, do interior, meu pai é um cara que veio do interior de São Paulo, interior de Minas. Da geração dele, a questão da negritude não era muito discutida, né? Assim, tinha algumas falas assim, ah, não faz isso porque já é negro, a sociedade e tal, mas não tinha uma questão da negritude. Eu acho que isso a gente consegue passar melhor para nossa filha, essa coisa da leitura, de se identificar, das bonecas negras, que também o mercado melhorou para isso, né? Antigamente não tinha nem mercado para isso, mas hoje a gente tem obras aí literárias, você tem brinquedo. Então, é uma das coisas também que a gente tenta colocar muito em prática com a nossa filha. E assim, está crescendo aí uma criança feliz, sabe, muito inteligente. Pai, né? Pai babão é fogo, né, cara? Mas eu não ia falar nada diferente também, né? Mas é o que a gente tenta fazer e o que a gente visualiza aí e fazer com que ela tenha um conceito de mundo, né? Porque também isso é muito comum quando eventualmente você está numa condição financeira um pouco diferente daquela que você nasceu lá atrás, você tenta blindar o seu filho, né, de tudo isso, e realmente não é isso que a gente quer fazer dando com a nossa filha. A gente quer fazer alguém aí que também possa ter uma relevância aí na sociedade aí, né, num futuro próximo. É verdade, muito legal. O Daniel de Andrade,
Ele falou assim: a Associação de Moradores de Bairro faz uma falta absurda nas periferias. Daniel, você está certíssimo. Inclusive, o CCA aqui do Jardim Comercial fechou depois dessa gestão maldita aí do Bolsonaro, que entrou devastando os CCAs. Para quem não sabe, o CCA do Jardim Comercial era responsável por mais três CCAs, o Seu Pedrinho, e agora o Seu Pedrinho chegou a falecer. Me chegou ao conhecimento essa semana que o Seu Pedrinho faleceu. Grande líder comunitário do Jardim Comercial. Pouco será lembrado porque não estava no palco com correntes de ouro, não estava com carros importados. É um cara que sempre estava na comunidade tentando achar um terreninho para um, para outro. E, inclusive, eu fiquei no CCA. Hoje eu tenho lá a instituição Interferência, a ONG, né, e eu consigo multiplicar essas crianças, mas antes eu era um cara do CCA. Inclusive, Pablo, você vê que periferia tem briga em tudo. Eu estava na ONG, antes desse Covid, todas essas coisas. E uma criança falou assim: que tio, eu estudo aqui na Interferência, não estudo em porcaria de CCA. Falou para outra. E eu escutei, e eu falei assim: por que que você está tirando o CCA? Você sabia que eu vim do CCA? Não, não sabia, tio. Eu falei: então senta aqui. E eu tive que explicar para a criança que era a mesma coisa. Mas se a nossa ONG tem um almoço com mistura, tudo, não quer dizer que às vezes o CCA sem uma mistura, sem uma sobremesa, que ele é menos valoroso. Pelo contrário, o CCA. Esses movimentos que surgiram na periferia de sedes, de organizações, não governamentais dentro da quebrada, eles são muito, muito importantes, né? Seu pai mesmo, você está falando que fez parte disso, né? Sim, e era uma coisa assim, né? Era um, você falando aí do senhor aí que faleceu, era uma coisa que essas pessoas faziam do coração total, né? Porque Sim. não dá status zero, né, cara? Não é uma coisa que tinha status, nada, nesse sentido. Então, esse envolvimento, então hoje eu fico pensando. Os caras querem que fale. Quer que fale o nome do restaurante, ó. Pô, o nome do restaurante, cara, eu não sei se eu vou lembrar, cara. Eu tenho uns amigos de Santos aqui, eu vou acionar os caras, mas vamos falar mesmo, porque os caras foram muito maldosos com a gente, cara. Se a gente lembrar, a gente fala. Se a gente lembrar, a gente fala, cara. Se eu tentar acionar os caras daqui de Santos aqui, eu vou descobrir. Mas, Hells Bells, você que gosta de uma treta, deixa eu te falar uma coisa. O legal foi que a gente depois, o Charles. Na fila da sobremesa, tinha um monte de madame, nós se vingamos, hein? O Charles na fila de sobremesa, madame, e ele tinha um pudim inteiro para de sobremesa para dividir para as madames, para nós tudo. Ele pegou o pudim inteiro, lembra, Pablo? E falou assim: ó, o pudim inteiro é meu também, que se foda. Pegou o pudim inteiro para comer. Ai, E cara. enquanto a gente, a única vingança era comer bastante no restaurante depois, né? A gente comeu bastante aquele dia, né? Muito legal, cara. Eu vou fazer. Desculpa, eu te cortei, Pablo. Não, não, pode, vamos lá, vamos seguir. Vamos seguindo. Ó, eu queria fazer uma indicação de alguns livros, que a gente tem muita gente que fala: você vai fazer o canal, não vai fazer os livros hoje? Então, ó, Varlan Shalamov, Contos de Kalimah. Para quem não conhece o Shalamov, é um editor fantástico que viveu em Kalimah, que era um lugar que os russos jogavam os caras que eram dissidentes políticos. Então, esse é o primeiro volume da editora 34 aqui, ó. Aqui, tá dando para ver, tá? Se você quer uma leitura contundente de um cara que ficou muito tempo preso e fez contos sensacionais para refletir na vida, vai no Conto de Kalimah, que é o primeiro volume, e depois você não vai desistir do Varlan nunca mais, você vai ficar atrás do Varlan. Outra dica, aqui tem mais um comentário, Anabelle Rocha. Fé, sou tua fã, apoio o teu canal e tento seguir seu trabalho. Adoro o rap, o funk, principalmente o hip hop. Parabéns. Ah, e ela tem 54 anos. Olha só, rapaz. Anabelle, muito obrigado. E agora você pode seguir o professor Pablo também. Inclusive, Pablo, qual é os meios de comunicação que as pessoas te conseguem te achar aí? Vamos lá, tem no Instagram, né? Pablo underline professor e o Twitter também que eu uso bastante, que é Prof. Pablo Rap, né? São Ah, os dois, digamos aí, são as duas, os dois canais aí que eu mais uso aí de comunicação, bom, Instagram legal. e o Twitter. E como você consegue ficar no Twitter, cara? Me explica. Eu não consigo. Eu saí do Twitter e ah, o Twitter não rolou, mano. Como você consegue? Cara, na verdade, se eu não me engano, ele agora até aumentou o número de caracteres, né? Mas antigamente era 140, né? Eu gostava disso, sabe? Dessa coisa, dessa imposição e tal. Que acho que as coisas chegavam mais rápido através de link, esse tipo de coisa. Então ele me agradava, queira ou não, essa padronização aí, porque
não dava espaço para muita coisa, assim, muito texto, as coisas veio mais no link. Mas, assim, eu acho que hoje o grande meio de comunicação é o Instagram, né? Acho que o Instagram, com as suas lives e tudo mais, eu acho que é o que tem crescido aí, é o que eu uso mais, assim, no momento, e acho que é o canal que eu acabo mais conseguindo me comunicar e conectar com as pessoas, né? Então, acho que o Instagram aí é o grande meio. Eu tenho Facebook também, professor Pablo Rap, mas também não é... O Facebook já é um canal que eu tenho usado menos, assim. É um canal que eu tenho usado menos. Só para replicar. É o paraíso do fake news, né, cara? Não, e é legal porque você passa pelos negócios, né? E tem gente que curte aquela mídia ainda. Eu tenho muito amigo só do Facebook, muito amigo do blog. Então o cara fala, pô, você nunca mais põe nada no blog. Aí eu falo, meu Deus, eu tenho um blog. Eu tenho que entrar lá, eu esqueço, velho. É muita coisa, né? É, as coisas... E é isso, tem coisa de época, né? É igual esses dias, eu não sei quem tava me falando daquela... Como que era aquela mídia que o cara colocava... MySpace. Você lembra na época do MySpace? O MySpace, pô, todo mundo da música... Não, você tem que ter um MySpace e tal. O MySpace chega no mundo inteiro, vão te conhecendo. Sumiu, né? Uma coisa que não existe mais, né, cara? Não é mais necessário. Ó, Rapa... Para quem gosta de quadrinhos, eu estou lendo agora a coleção dos X-Men, os Fabulosos X-Men. Para quem não conhece, é uma ótima oportunidade de começar. Procura aí na Amazon ou em alguma comic shop para você comprar, que esteja atendendo. Inclusive, a Comic Boom está atendendo com pedidos em casa. Então, você digita aí Comic Boom, que é uma livraria muito legal. A loja Monstra. Tem várias lojas que estão atendendo pela internet também. E esse X-Men, ele é escrito pelo Michael Bendis, que é um ótimo roteirista. Então, eu estou indicando para vocês que realmente essa obra, ela trata de preconceito. Aqui tem uma coisa dos extermínios contra os X-Men na época, que, né, é muito comparada com a questão do negro. Então, é uma coisa legal para você ler. E, de repente, para você introduzir em alguém jovem aí que queira começar a ler, você fala, puta, eu vou pegar meu filho para falar da questão racial e vou colocar os X-Men logo na pauta. Outra indicação que eu tenho são... Os Pequenos Folhetos, que são os livros de literatura brasileira de cordel, tá bom? Para quem não conhece, ó, entra aí na internet, pesquisa. A gente tem um rico acervo de literatura de cordel. Olha aqui, ó, Olga Benário, rapaz, ó, Pavão Misterioso, Seu Lunga, são personagens muito bons e são personagens totalmente produzidos por brasileiros. Então você pode ter acesso a isso aí procurando. Dá um like aí, procura se informar, que você vai curtir bastante quando você entrar nesse tipo de literatura. Para quem não conhece, a literatura de cordel, ela é feita com cestilha, quadrilha, desse jeito aqui, ó, tá bom? O Vanessi Nascimento é um grande cordelista que eu sempre indico. Então, se você tiver aí que anotar alguma dica de literatura de cordel, anota Vanessi Nascimento. Esse da Olga Benário, ele é o Antônio Queiroz de França. Eu comprei lá no Ceará, tá? Autêntica literatura brasileira, Pablo. E você, o que que anda lendo? Cara, eu tenho lido alguns livros, assim, até muita coisa de gestão, cara. Eu li um último livro, chama Gestão do Amanhã, que é um livro de dois pensadores brasileiros, aí, duas pessoas aí envolvidas com essa coisa de pensando no novo mundo. Então, foi um livro do Sandro Magaldi e do José Salib Neto, que é um pouco mesmo dessa ideia mesmo de como a gente tem que se preparar e como que a gente pode ajudar as pessoas a se prepararem aí para uma sociedade que vem se desenhando. Vinha se desenhando numa velocidade, digamos, dentro de uma normalidade, né? Mas agora eu acho que vai dar uma grande curva aí de reflexão aí por conta da questão aí de saúde que a sociedade vem passando, né? Então é o último livro que eu li, terminei essa semana, Gestão do Amanhã, de Sandro Magaldi. Mas leio de tudo, legal, né, Fez? A gente lê de várias coisas aí, coisas diferentes aí, o que chega na nossa mão a gente lê. Eu estou agora para começar a ler um livro falando sobre o Lima Barreto, né? Aquele escritor brasileiro é uma referência aí. Então é o livro que já está na cabeceira agora, que é o próximo que eu vou começar a leitura. Lima Barreto é um dos grandes autores, é um dos maiores autores brasileiros, comparado ali lado a lado com Machado de Assis, muito pouco festejado, porque tinha uma posição política já e em volta do povo ali diferente, um cara que foi muito marginalizado, que acabou no manicômio, para quem não sabe, que era o pior pesadelo da vida dele, ele tinha medo de parar no manicômio. Então, Lima Barreto é uma ótima recomendação também. Ó, a live completou com Lima Barreto, não precisa
falar mais nada. Entra de cabeça que você vai descobrir aí, cara, um cara brilhante, um cara que dá vontade de você conhecer depois que você entrar na obra dele. E nós, pra época, né? Ele é um cara, assim, totalmente fora da curva, assim, do que a sociedade deixava, né, aparecer, um escritor pra época, né? É um cara que ele levava os contos nos jornais, as pessoas recusavam, ele fazia muitas crônicas brilhantes, tem uma grande estudiosa de Lima Barreto no Rio de Janeiro, que é a Beatriz Rezende. Então, assim, é um cara que o Brasil precisa conhecer. É um dos autores negros que o Brasil precisa conhecer. Tem muitos outros, e muitas outras também, né? Inclusive Conceição Evaristo. Quem não conhece Conceição Evaristo tem que ir atrás de Conceição Evaristo. Sabe que ela é pouco comentada também. É, o William Cassiano. Salve, Ferrez. Salve, professor. Satisfação por acompanhar esses dois que contribuíram para a construção do ser humano que eu sou hoje. Pô, obrigado. O William foi meu aluno também, na mesma instituição que o Gideão, que foi um dos primeiros aí a comentar. É até legal falar disso. Era uma instituição que fica dentro de Paraisópolis, né? Então, tinha o apoio da iniciativa privada, né? Então, existe ainda uma escola mantida lá dentro, uma escola de ensino médio em tempo integral, né, para os alunos moradores de Paraisópolis. Então, assim, normalmente as turmas que a gente forma lá são turmas, assim, 80%, 90% dos alunos consegue depois entrar na universidade pública ou consegue fazer universidade com bolsa 100% do ProUni, né, que é público. Então, a gente é um ponto de mudança muito importante aí na vida desses jovens aí de Paraisópolis. Aí. Então, queria mandar um abraço aí para todo mundo lá da Crescer Sempre. Então, a história é bonita. E para quem não sabe, eu também peguei aula com o professor Pablo. Eu fui na CRUSP, assisti umas aulas com ele lá. E era, rapaz, aquelas aulas ali eram loucuras. Você dava aula de graça na CRUSP, né? Era lá no Núcleo de Consciência Negra, né? Sim. A gente dava aula lá, as aulas à noite, né? Era um cursinho, né? Um curso pré-vestibular. Foi um dos primeiros cursos pré-vestibulares nesse formato, né? Hoje em dia cresceu um pouco. A gente tem outros exemplos, mas era, e vinha gente de tudo quanto é lugar de São Paulo, né? Porque era a chance que muita gente tinha aí de entrar na universidade, né? Então, Fest acompanhou lá, dando umas broncas, às vezes na molecada, tinha que dar uma chacoalhada. Posso contar uma? Pode. Pra mim é que eu nunca esqueço, eu conto nas palestras. O Pablo tava dando aula e o moleque falou, já é 10h30, era 10h30 da noite. E a menina lá, é 10h35. E ele lá fazendo a lição, papo os outros copiar. E aí ele falou, 10h40. Aí ele falou, qual o problema? Ele virou e falou, bem calmo assim, né? Qual o problema? Não, porque já é 10h40. Ele falou, então, mas a aula acaba às 11. Mas às 11 para você que tem carro. O menino falou assim, você tem carro, então para você é suave ir embora. Aí ele falou assim, eu só tenho carro porque eu ficava na aula até às 11. Cheque mate. É o jeito, né? Tipo assim, e às vezes é legal eles ouvirem isso de um cara que estava ali na mesma situação que eles há pouco tempo atrás, né? Então esse cursinho também foi um cursinho bem legal que eu dei aula, né? Foi uma época bem interessante da minha vida. Hoje tem vários outros. Eu acho que é isso. Eu acho que a gente conseguiu possibilitar para muita gente naquela época, tanto que tem muito ex-aluno que eu tenho contato. Eu tenho muito contato com ex-alunos, caras, de vários lugares que eu dei aula, né? Os rapazes aí da Crescer Sempre, de vários colégios que eu dei aula. Eu acho que isso é a coisa mais gratificante, assim, da profissão, né? Da vida do professor. Que você é uma relação que ela não acaba, né? Você, na verdade, você tem um momento ali de maior convivência, mas ela não acaba, né? Ela vai embora, fica pro resto da vida, aí você passa a ser uma. Você ganha amigos, né? Assim, você quebra talvez essa relação professor-aluno e você ganha um amigo pro resto da vida. Ganha mesmo. Ó, o Davi. O Davi da Onda Sul, meu gerente, pediu para mim mostrar os bonés. Eu não posso deixar de mostrar os bonés novos da marca. Ó, boné da Onda Sul novo que saiu. Esse boné aqui, strap, que é um boné mais fininho. Beleza? Então você sabe, né, Pablo, que a gente não vive de livro, a gente vive de roupa, né? Então o Davi pediu para me mostrar. Você compra os produtos da Onda Sul, que é a marca que a gente criou aqui na periferia de São Paulo, pelo site da Onda Sul, www.ondasul.com.br. Então entra lá no site, a gente vai deixar a inscrição embaixo lá no meu canal para vocês poderem comprar. As marcas pequenas estão vivendo de internet agora, né? Não tem jeito, não pode abrir a loja. E você pode comprar pelo WhatsApp também, 5870-7409.
Se eu não fizer essa propaganda, o Davi não consegue pagar as contas dele e os funcionários da marca também não pagam as suas contas, as costureiras. Então, eu tenho que fazer essa propaganda. E também é o seguinte, eu vou aproveitar para falar de mais um livro, o Manuel Pampim, escrito pelo Jorge Laforgue. Ó. É um livro argentino, vocês só encontram em canais de venda argentinos, tá ligado? Esse cara aqui é o proprietário da Corregedora Editora. Eu conheci ele na Argentina e fui atrás da vida dele. Então, quem quiser uma dica de um grande fazedor de livros argentino, que são nossos irmãos aqui do lado, e a Argentina é muito pouco valorizada pela gente em termos de literatura, vai atrás do Manuel, dessa biografia do Manuel Pampim, né? Feita pelo Jorge Laforgue, que é uma biografia sensacional. Eu estou adorando, embora eu leio muito mal espanhol, leio muito mal outras línguas, mas estou batendo o pé. E se você quiser seguir os meus livros aí, ó, é só entrar no site da Selo Povo, sai um livro novo. Esse aqui é a história do rap, Pablo. A minha história dentro do hip hop, com letras de rap, essas coisas, tá ligado? Então, quem quiser, ó, o livro da Selo Povo, só entrar lá no Selo Povo também, que é o site, e você tem acesso a comprar. A gente tem que escrever a nossa história para não ser invisibilizado, né? Ou cantar a nossa história, né? Nossa, muito legal isso, cara. É, essa semana eu vi uma citação que é importante, é um historiador famoso, assim, para quem é da área de história, né? É, acho que é Walter Benjamin, que ele fala, né, que a história ela é sempre o ponto de vista do vencedor, né? Sim. Em tese, quem conta a história é quem venceu, ou muitas vezes quem perdeu morreu, não tá nem ali para contar a história. E o quanto é importante, então, a gente brigar por isso, né? Isso é até isso significa vencer, né? Você brigar para escrever sua própria história, porque senão vão escrever. Então, assim, se não vem um cara da periferia fazer um livro que retrata a periferia, vai chegar um cara que não é da periferia e vai retratar do jeito que ele enxerga. Do jeito, então, que ele enxerga. É, do jeito que ele enxerga. E que com certeza vai ser uma visão conturbada da coisa, uma visão falsa. Então, o quanto é importante você a gente lutar por isso. Eu acho que, de novo, a gente começou lá no começo do programa a falar disso, né? O quanto o rap dos anos 80, 90, 2000 foi importante. Isso é uma outra coisa que eu acho que veio dessa época, né? Essa coisa da gente escrevendo, a gente tem que ser protagonista da nossa história, porque senão as pessoas vão desenhar a gente do jeito que eles querem, né? É, eles acabam, a gente acaba sendo coadjuvante da história de alguém, né? Na verdade, sim, né? A gente não é mais o dono da nossa própria história, né? Sim. E aí é uma visão deturpada, né? Assim, é pedir pra gente falar, Pablo e Ferrez, escreva um livro aí falando, sei lá, da vinda dos italianos para o Brasil. A gente vai ter uma visão lá, mas não é a nossa história, a gente não está dentro desse processo. Então, isso é uma coisa que é muito importante, a gente brigar sempre por isso, né? Sempre por ser o escritor aí, ser a referência, o ponto central da nossa própria história. É isso aí. Pessoal, eu agradeço muito a participação do Pablo aqui, quero agradecer muito a audiência de vocês, o pessoal chegou em peso aí, várias Zona Norte, várias Zona Leste, Zona Oeste, todo mundo, muitas perguntas, Pablo, que depois, se você quiser responder na página da 247, você ajudaria muito a gente respondendo algumas, e eu me comprometo a responder outras também, tanto aqui na 247, quanto... Parque Santo Antônio também, falaram aqui, ó, não esquece o Parque Santo Antônio. quanto no meu canal lá no Ferrez, que a gente vai passar depois esse Ferrez em construção lá. Gente, não esquece de apoiar a TV 247, entra no link aí embaixo, se torne um membro, é muito importante esse trabalho continuar. A TV 247 tem uma programação durante todo o dia, uma programação crítica, uma programação muito bem realizada, tá bom? Com a Gisele, com o próprio Léo e com outros comunicadores que estão nesse canal o tempo todo. Eu sou fã, vivo assistindo um monte de gente quebrada, tinha que ter mais acesso à TV 247, não para tomar uma posição política, mas para entrar na discussão, sabe? Você entrar na discussão política, nós não tivemos grêmios nas escolas, nós não tivemos debate de empreendedorismo, falta muita coisa para a construção do nosso povo. Então, a gente precisa estar fazendo esses temas. Eu quero agradecer, Pablo, mais uma vez, e quero que você diga aqui para a gente qual é o seu próximo trabalho, o que você está pretendendo fazer aí, e o que a gente pode esperar do professor Pablo como artista, como rapper. Como rapper, né, eu sempre falo que o rap, eu acho que ele, apesar de ter sido, de ser um movimento que não tá talvez mais com a mesma volúpia de um tempo atrás, mas eu acho que é um movimento que ele carece ainda de bons trabalhos.
Então a gente está sempre antenado, a gente está esperto aí, pensando, tentando colocar no papel alguma coisa que realmente possa contribuir para as pessoas. Eu acho que é o melhor formato aí, ainda que eu tenho, de comunicação com as pessoas. Eu acho que tem essa, algumas pessoas escrevem, né, escrevem livros, produzem livros de um jeito interessante. Eu costumo trabalhar esse tipo de coisa, eu acho que é através da música. Então, eu acho que agora que a gente vive uma época que é muito mais fácil se lançar novos trabalhos, eu penso aí, talvez, aproveitar esse momento. Acho que esse momento está sendo um momento importante para colocar as ideias no lugar. Talvez vir com alguma música nova, alguma coisa aí, mas vamos pensar ainda, vamos ver como que a gente vai chegar nas pessoas através disso daí, mas estou pensando em talvez colocar alguma coisa nova no mercado aí, algumas músicas novas aí para as pessoas irem ouvindo aí, para poder servir de referência aí para as pessoas. Eu lembro que você estava produzindo um disco, já tinha várias bases prontas, eu escutei algumas dessas bases, então, ou seja, ele tem material aí, gente, ele tem material, vamos cobrar. Entra no Instagram do Pablo, fala lá que ele é importante para a cena nacional, tumultua ele para ele voltar com música boa. Só entra música ruim no mercado porque os caras que fazem música boa não tá mandando muito as músicas. Né? Então nós vamos te cobrar isso aí. Eu queria que você repetisse para nós seu Instagram, por favor. É Pablo _ Professor. Né? Pablo_ Professor. Isso. Né? Então é o Instagram, que é a mídia aí que eu mais tenho usado. Mas aí também no prof, se você colocar Professor Pablo Rap, você vai achar Twitter, vai achar Facebook, mas não são mídias que eu acho que eu tô gerando muito conteúdo ultimamente. É mais para replicar, mas eu tenho todas as mídias sociais aí, é só colocar lá que você me acha. Legal. Pessoal que fez parte comigo da estrutura do 247, do meu programa, do primeira cena, né, do Refés e Construção, quero deixar um abraço para todos vocês aqui da produção, o Ricardo Seco, a todo mundo que fez a parte mesmo organizacional do programa, né? E a gente está de volta aqui, não pode estar com a mesma estrutura ainda, mas estamos fazendo do jeito que dá, do jeito que esse vírus deixa a gente trabalhar, né? Então, eu quero agradecer o seu tempo, tá bom? Muito obrigado mesmo pela sua participação. Espero que você tenha uma ótima vida aí. E a gente está se devendo um encontro depois para comer aquele frango que a gente gosta de comer sempre. A gente gosta, aquele café, né, cara? A gente está se devendo aí muita coisa um para o outro. Fez, eu agradeço, cara. Muito obrigado, né? O convite, sempre é um prazer trocar ideia com você. Acho que, na verdade, a gente conversa tanta coisa, cara, que tem alguns papos nossos que a gente podia ter gravado e soltado assim. Sim. Né? Porque, como a gente falou, é identificação aí de muito tempo aí. Obrigado mesmo, cara, a gente tá aí sempre que possível, sempre que precisar, é só chamar que a gente... É um prazer, cara, um prazer imenso poder conversar com você. A gente que agradece, cara. O Fábio Silva, Coab Adventista, pessoal de Aracaju mandou dizer que está aqui, Ceará mandou dizer que está aqui, e Mato Grosso do Sul. Rapaz, tem gente de tudo que é lugar. Eu quero agradecer a todos vocês, obrigado. O Alisson Santos, cara, que bom que você voltou. Ou seja, estou recebendo um monte de mensagem aqui também agora no Instagram, então quero agradecer a todos vocês. Para mim é uma honra recomeçar na TV 247, no Ferrez e Construção, junto com o professor Pablo. E eu queria deixar a última dica do vídeo, beleza? Que é, ó, Lourenço Mutarelli, capa preta. Para quem não conhece o Lourenço Mutarelli, certo? Ele é um autor impressionante. Essa edição aqui, a capa preta, ela junta os 4 primeiros trabalhos do Lourenço Mutarelli, desde 1991. É uma revista em quadrinhos importantíssima, ó, um compêndio. Você pode comprar pelo site da Amazon, você pode comprar numa comic shop. Lembre desse artista quando você for procurar, ó, Lourenço Mutarelli. É um dos maiores artistas brasileiros. Então era importante eu falar um pouquinho dessa obra. No próximo vídeo, semana que vem, eu vou falar um pouquinho dela, do que ela aborda, tudo, porque nessa questão social que a gente está vivendo antes, hoje é muito importante a gente reconhecer os nossos artistas. Semana que vem a gente está de volta com Ferrez e Construção, às 18h, beleza? Deixe seus palpites, seus comentários e sigam o professor Pablo na rede, para poder não fugir de nós, tá bom? Vamos dar uma tumultuada no Pablo. Muito obrigado mais uma vez, Pablo, tamo junto e até sexta que vem. TV 247 saindo do ar aqui, Ferrez e Construção. É nóis. Falou.